E o repórter Vinícius Rodrigues foi às ruas para saber como foi toda a repercussão da galera com o título corintiano. Tá na mão! O objeto de desejo de todo corintiano hoje, quinta-feira, um dia após o título brasileiro, o heptacampeonato. Atrás, o número 10, Jadson, autor do terceiro gol, o gol do título corintiano. E nós estamos no centro de São Paulo para conversar com o povo sobre o título do Timão e se foi realmente merecido. Bora lá? Foi merecido. Foi merecido, sim, porque jogou muito, né, no primeiro turno. No segundo, deu umas vaciladas, mas conseguiram, né? Ah, foi só três jogos só. É. O outro empatão, conseguiu. Em cima do Palmeiras, conseguiu levantar de novo e foi pra cima como campeão, merecido. Desde a quinta rodada que o time veio na frente, né, pra mim não teve... Não teve como não ser merecido, né? Sofrimento bastante no início do jogo, mas depois... Coringão botou a casa em ordem, viramos o jogo e estamos aí. Ah, mas a gente assiste, não fosse, não é sofrido, não é Corinthians. No começo até pareceu que ia estragar a festa, mas tem jeito. Primeira virada que a gente teve, mas o que importa é isso. Os caras não viram a cor da bola, festa linda, né? Isso sim é título, né, irmão? Teve planejamento, humildade do técnico, coisa que o Palmeirinha não teve, né? Agora os antes ficam aí com dor de cotovelo, é o que sobrou pra eles, né? Só choradeira. A quarta força se tornou a primeira, desculpa aí. E o que você valoriza nesse time, nessa campanha desse título, cara? Raça, porque o time não tem muita qualidade técnica realmente, mas o que não tem de qualidade técnica é raça, vontade e entrega. Simplesmente, a gente joga com o coração, não com o bolso. Parabéns aos corintianos pelo título. Quem sabe o ano que vem vai ser o São Paulo. Vai, Corinthians! Vai, Corinthians! Vai, Corinthians! Vai, Corinthians!